Por aquí se vai salir aire. Esta é a tubeira, vai salir aire por aí, que uma vez que o aire vai empuxando isto, faz como sobre o efeito de um suplete. Sale o lume com potência. Bueno. Vou colher um pouco de carvão fora. Carvão de mina. Este é carvão de mina, vês? Agora, primeiro, mira que está molhado, mas vai arder como está mandado. A ver se sale o fume. Isto para que solde estas duas peças. Este é ferro, este é aceiro. Vou usar. Não é produto químico nenhum, que é um produto natural. Este é barro. Barro de. Sem pedras. É quando se põe incandescente, altas temperaturas, pois. Parece a lava de um vulcão. Vês? Para fazer esta soldadura, é sobretudo com acero de damasco, usa-se um produto químico que chamavam. Como era? A ver se me recordo como chamavam a esse produto químico. Boras! Vou pôr isto. Vai-se no lume este. Vai-se pôr incandescente dentro de um pouco. Leva-lhe um cachinho, colher calor. Agora vou-lhe pôr um pouquinho deste barro para que faça essa espécie de lava. Nós chamamos de borra. Põe um pouquinho de carvão de madeira também. Este é carvão vegetal, um arbusto que se chama uz. Vou-lhe pôr aqui. Já habrá que esperar um pouquinho, que se ponha o rojo vivo. Agora há que esperar que cansa, não mais. Põe-se quase do color do sol, é? Quase é uma temperatura como se começar a fundir. Este barro faz também, ou criar essa espécie de borra. Impregna-se na borra esta incandescente e impide de arder. Aqui nunca se, para este trabalho, nunca se, não sabemos os graus de temperatura, mas nunca se usou. Nunca se usou um forno elétrico nem nada, é óleo. Pelo color que dá o ferro e o aceiro, já sabemos quando vale para golpear, é soldar. Mira, aqui já está bastante. Quando éramos nenos, a todos os nenos gostava muito jogar a vir encender, começar com ferros aí, ver os ferros rojos, a todos é uma coisa que um recordo agradável que tenho de quando empecé.
Isto é que acabo de fazer chamas a caldear. Agora, fixe-se. Aqui quedou. Aqui vai um pouco mais frio. Aqui soldou, estas duas peças soldaram, estas tirem, e vão aqui soldadas. Este é ferro, não colhe temple. Ou seja, não colhe dureza. É para a parte do corte, de barbar essa ferramenta, é aceiro. Este sim colhe temple. Isso é para que tenha flexibilidade depois. Bueno. Vou cortar aqui. O que vou fazer chamas é uma coitela de um zoqueiro. Isto fago estas señales aqui para saber para que lado levo o aceiro. Só não se nota. Para aqui não leva, leva para este lado. É para notá-lo, para não me confundir, dou-lhe estes golpes aqui para saber. Bueno. E outra. Agora já não bota fumo, não vê? Sabem como vai o pulso com este para que saia este quadrado? Aqui, isto chama-se de tornear. Temos um vocabulário particular também, claro. Aqui vai ir um mango, nesta parte. Por deste outro lado, parece outro igual, não sei onde vai, mas está aí. Vou tomar a medida. Oito.
Era meu pai ferreiro. Vou acabar a escola, pois... da minha mãe, vai ajudar o teu pai, a tal, porque este ofício, como nos aprende num dia, pouco a pouco, vim fazendo uma coisa, fazendo outra, até que fui aprendendo o ofício por completo. Bueno, Mazo já cumpriu a sua missão. Pouco a pouco vai colhendo o xeito.
molho o martelo para que limpe a porcaria que sai da forja. Aqui na folha esta. As mulheres, pois, mira, eu recordo umas tias minhas que estavam envolvendo os focinhos, porque eles faziam-se muitos, eram três ou quatro trabalhando, entre algum obreiro que havia de fora, era da casa. Faziam-se muita quantidade de focinhos naqueles tempos.
Está indo melhor aí, meia tarde ou mais, envolvendo os ouzinhos para mandar, é por aí. Era o que se indicavam as mulheres. É mais atendendo a ganaderia que havia na casa, é por aí. Se embarca bem a primeira, há que repetir. Agora a crabunha, sim. Bueno, agora hay que pasar un poquinho el meril. De malo tía que era muy esclavo, é de bom, que era a forma de ganar algún carto nestes pueblos. Sirviu durante moitos anos para fixar población aquí. Eran na zona de Ferreira Vella, Río Torto, Recesende, pois eran quizás 300 persoas as que se dedicaban a este, entre fiadores, ferreiros e por aí. Agora, já queda um pouco mais perfeito que antes. Sabes as mãos, que as mãos não são de piedra. Para fazer uma boa ferramenta, tem que haver há que trabalhar como um aceiro. Há que dar um tempo como é devido, parar-se nesse trabalho. Já uma boa fiadura, siga essas três coisas. Bom, não bota fumo, ninguém deixa ver o color do temple, deixa vê-lo perfeitamente. Sin embargo, se for um carvão de mina, pois bota muito fumo e não nos deixaria ver o color, que daria o coitelo como se for o interior de um escape de um coche. E aqui, a qualidade, o temple, tudo isso, fixámonos nos colores que dá o aceiro a sacá-lo da água, ao acabar de templar. O carvão é de um arbusto que se chama uz. Nos concellos de Becerreá, Valeira, por aí,
Há gente que faz algo pouco. É fazia antigamente, agora apenas há que agradar o que há, porque não sei quando se pode. Há que agradar o que há. Daqui para este lado, que é o corte, é o aceiro. E daqui para trás é o ferro. Este tem como objeto que seja mais flexível a ferramenta, que não rompe. Este impede de romper. E não que se force. E permite dar um temple como está mandado. O temple consiste em pôr-lo a rojo vivo. Aí se fazemos o olho. Os anos que levam do ofício. É claro, suponhamos que está a 1000 e pico graus de temperatura, enfriámo-lo aí na auga, esse processo leva-lhe a enfriar um segundo ou dois. Esse cambio de temperatura, se busca faz com o aceiro, colhe a dureza, e o ferro não se imute, que não colhe temple. Suponho que não terá carbono, por isso não colhe temple. Mas faz, repito, que o faz mais flexível. Vamos a ver. Nada melhor que vê-lo para, em vez de explicá-lo. Carbono de madeira pode ser que não marche, é mais ligeiro, as mochicas aqui são mais ligeiras. Fixem-se agora. O que repeti antes, mira, as notas é melhor. É assim por aqui. Bem por aqui, mira que vai se notar aqui. Para esta parte é o aceiro, para esta parte é que dá o ferro. Se não for este ferro que leva, tampouco nos permitiria. Não nos iba permitir entrançá-lo, mas assim sim. Uma coisa clave para estas coisas é ter uma pedra ou algo na casa, ou uma como se chama? Uma chaira. Para passar os coitelos, sempre há que ter os apuntos. Perde o temple outra vez, há que volver a templar. Então, para que não quente aqui, porque senão houver água, apanharia só o rojo vivo aqui, ó. Que aflição. Por isso leva a água para que não lhe deixe quente. Bueno, vamos logo ver. Estas antes moviam-se casa.
Andavam essas mãos, não eram elétricas, que eram, havia um balsa atrás, que a pressão da água, uma turbina que havia, se situava essas pessoas, a tapa estava tapada, pois, fazia mover as pedras. Bueno. Está o mango, lá onde vem este mango, é bom furá-lo. Sempre foram muito boas ferramentas, sim. Não tinha, não fazia falta ir para dar um tempo e ir a um forno nem por aí. Solamente que tinha um controlado a temperatura com o color que bota o rojo vivo, que vai cambiando de color, e já se sabia mais ou menos quando estava a ponto. E a verdade, a hora de usá-lo, pois era uma ferramenta de boa qualidade. Ponho aqui o mango, há que apertar-lhe uns golpes ali, para agora, se quereis. Isto utilizavam antes os toqueiros para limpar as tocas pela parte de fora. Ponho assim. E logo para quitar-lhe a corteza, quando se faziam mangos ou por aí, mangos de ferramentas. Também se colhia, quitava-se assim a corteza, preparava-se o mango para... Eram trabalhos habituais antigamente, hoje apenas se usa. Sim, eu chamo-lhe uma coitela de um zoqueiro, pero... Leva a mim leva-me tempo fazer isto, porque é uma coisa que se faz habitual. A mim me leva hora e meia ou cerca de 2 horas fazê-lo.